O que a gente vai jogar aqui? Long ago, a powerful deity bestowed mysterious stones upon humanity. According to legend, dancing with the stones could calm any evil at hand. With its rich history and exotic wildlife, Carazaway Island is the ideal vacation spot. This luxury resort is full of fun activities for guests of all ages. You could win a group getaway with the purchase of a garlic burger. Good luck! Sei que o som tá alto, gente, é porque a gente não tá falando nada, por isso vocês não escutam a gente. 50 garlic burgers now! 50? Then you get 50 chances to win! Alright! You pulled the grand prize getaway voucher! Congratulations, mister! You and 20 friends are going on a dream trip to Carazaway Island! 20 what? No! That's enough to bring everyone along. Don't forget us! I want to go, pretty please! Yeah, fine, fine, fine! A trip with these chumps doesn't feel like a prize! Ah, just don't expect me to do any work! Aê! Bom, gente, eu vou abaixar. Vamos abaixar um pouquinho o volume aqui. Melhorou? Melhor, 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 gente. Era só pra terminar o filminho, gente. Era pra ver o filminho. Doideira. Mas dá pra escutar a gente de boa, então, agora. Porque eu abaixou o jogo e deixei mais alto o microfone. Beleza. WarioWare. O que é o WarioWare, gente? É tipo o jogo do Mario Party, só que sem a parte da festinha, só minigame. Mas tirando os minigame, e fica só minigame que dura 3 segundos, é isso. Os minigames são muito microgames. São mini-mini-minigames. São mini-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 
É que eles são pequenininhos, tem só um cachorrinho. Mas não aperta eles. Tem não? Que, só, é? Só movimento. Calma. Tá, os movimentos que tem, ó. Vai ficar, vai pedir pra fazer os movimentos. Aqui, aqui, ó. Aqui. Aqui, ó. É que o negócio tem a pulseirinha. Será que não corre risco da mão suar e a gente tá com o controle longe? Eu tenho medo. Você quer colocar? Eu quero, porque eu tô... Eu confio na minha mão horrível. Eu não confio na minha mão não, mano. Eu confio. Assume the form. Calma aí. Calma aí, calma aí. Ó. Tem que fazer a forma. Toda vez que aparece a pessoinha ali, a gente tem que fazer a forminha. Eu sou o P2, vamos trocar. É, tá bom. Não, mas aí pra eles vai ficar estranho. Por quê? Porque agora tá invertido pra então, eles. Então, tá, eu não ligo de ficar invertido. Eu também não. Tá, então, gente, ó, eu sou o azul, tá? Eu sou o P2. Calma. Foi. Shake your body. É, tem que... Já qual é a... Oh! Oh! Vai! Vai logo! Vai acabar! Boa! Nossa! Já começou como? Vamos ver! E esse é nós um contra o outro é modo história, né? É. Então é um contra o outro. Eita porra! Yes! Nossa, por muito por pouco. Pouquinho. Que ódio, vocês querem que aumente um pouquinho o som do jogo ou não, gente? Tá tudo bem. I see. Ó, que já ganhei 20 pontos. Não precisa? Tá bom? Ah, então tá ótimo. Beleza. Beleza. Os pontos da esquerda é a Bela. Os pontos da direita são os meus. 3. Avança 5. Boa. É lá, ó, já. Onde eu tô já? Calma, que só foi. Ih! Eita porra, que é isso? Que isso? Assume the form. Tá, tem que ficar assim. E20. Ih, ah tá. O que eu fiz? Ah, teleporte. Sai! Sai você, se liga. Não, eu não consigo! Para! Comi um. Ele tá roubando, gente. 4. Tô chegando já. O controle é dele. Mais 5. Tá, adiciona 5 mais... Ixi. Mais 5 negócios na frente da meta. Então... Ah, então voltou 5. Aumentou, né? É dobro de pontos. É o dobro. A minha mão já tá suando, né? Eu tô de marmelada? Ih. Gente, calma. Tá no começo ainda. Uhum, uhum. Dance. Ah, tá. Continua?
Ih, caralho! Tem que alguém ficar um pouco mais pra trás que o outro. Mano, não é possível, cara. Yes! Por... Mano, foi por muito pouco. Ai, minha mão. Ainda bem que tá com a cordinha. Machucou. Nossa, machucou. Foi pelo meu dedão. Marmelada. Para de falar que é marmelada. Eu achei que eu tava na frente também. Mas você tava até o final. Ih, caralho. É, no final teve isso. Ih. Dê metade dos seus pontos pro outro player. Filha da... Chupa! Saco! Metade! É, essa é a marmelada. Tá vendo? Essa é a marmelada. Vai, vai, vai. Vamos, galera! Vê se não estão te enganando no condomínio. Ih. Meu Deus. Vai ter que dar bundada. É, é isso mesmo, gente. Esse é foda. Carimbe com a bunda, é isso. A Twitch chegou como, né? Hoje? Ah lá, ó, é hoje. Ai, eu... Ah, eu errei. Eu errei, não. Ué, o meu tá agachando sozinho. O yes! Meu, o meu tava agachando. Ó, oh, não tá. Não, deixa aqui, você tem que deixar. Mas eu tava aqui. Não, aqui, ó. Assim, ó. Assim que eu tava. Yes! Nossa, você foi muito bom. 50, 50 agora. Não vou conseguir, gente. O Felps tenta muito melhor que eu. O meu não. Nenhum dos dois foi. Droga. Você sabe sentar muito bem, parabéns. Obrigado, obrigado. Eu treinei muito. O jogo fica me sabotando, gente. Isso não é justo. O duro que eu tô ali já. Você não saiu do começo. É, eu não sei. Mas você sabe que não vai chegar ali, né? Todo mundo vai pra esse lugar. Eu tô falando, ela tá sabotando isso aqui. Eu tô ganhando nos minigames, e aí ela que vem junto! Olha isso! Ah, quem puxa o mais? Quem puxa o maior? Quem puxa o mais? Quem puxa o mais? Isso aí é sorte. Qual que você acha que é? É isso. Ok. Assume the form. Aí em cima. Choose and clock. Eu nem escolhi! Eu nem escolhi! Ih. Acho que você é o maior. Será? Não é. Eu nem escolhi! Eu só tava assim ainda! Mancada, mancada, mano. Mancada, nossa! Muita mancada. Se você... Nossa, se você ganhar agora... Troca de lugar! Ah! É, é isso. Troca! Ponto duplo. Caralho! Será que não tem que calibrar o controle? Tem como? Ah, tá. É assim? É assim. Reel it in. 3, 2, 1, stop! Ai, eu dei um unhado. Vai se machucar aí. Foi por muito pouco. Mas você sabe que não ganha, né? Chegando no final, lembra? Não, mas é só o ponto ali, não é? É. Então vai ser uma 100. Você é um grande cagão. Foi só... Isso aí foi só pra treinar. Foi só pra treinar, só pra treinar. Só pra saber. Eu caguei forte. Quase que você levou ainda. Não ganhei nenhum. E quase ganhei. Não, você ganhou do mas realmente, acho que tinha que chegar em 200 pontos. Eu era alguma coisa assim, não era...
tipo, chegar no foguete. Não, acho que o foguete dá 100 pontos. Isso, isso. Aí tinha que chegar numa quantidade certa. Sério? De pontos. Eu acho que é isso. Aí como deu 100 pontos, você chegou na quantidade e acabou. Entendeu? Ah, consegui. Uhum. Acho que no menu inicial do Switch dá pra calibrar o controle. Não, mas acho que tá tudo certo. Tá de boa? Eu acho que tá de boa. É, ó, quem chega nele ganha 100 pontos, mas entendi. Você pode perder ainda porque outra pessoa tá... Tem mais de 100. É. Vamos de novo, quer né? de novo nesse? Ah, é. É isso mesmo. É. A pessoa com mais pontos até que alguém chegue no foguete ganha. Pera, o que é isso? Get set! Oh. Ah, não! Ah, que saco! Não! Nossa, mano, que merda! A gente deu, tomou muito bait. A gente foi muito baitado. Que saco, perdi. Era só até ali a corrida, gente. Era a corrida. A corrida é pouquinha mesmo. A corrida era super pequena. Que alien desgraçado. Parabéns, Bella, por ganhar nos 100 milímetros rasos. É, isso aí. Fundos. É só a cor. Nossa. Rode o dado e subtrai o resultado dos seus pontos. Tá vendo? Quando eu ganho, acontece essas coisas. Vai ficar negativo, será? Acho que não. Ah, tá. Ainda bem. Ainda bem, né? Ainda bem, ainda bem. Vamos lá, vamos lá. Ah, de novo. É bom. Shake your body. 3, 2, 1, start. Finish. Nossa, eu tava muito puxado ali. Mas dá um calor. Nossa, dá mesmo. Mano. Nossa, eu fui muito mais. Eu chacoalhei o corpo todo. Você chacoalhou aqui só. É. Parabéns, você tá muito bom chacoalhar o seu corpo. Obrigado. Mas eu sou muito colorido. É. Calma, gente. Calma, ainda calma. Não estou perdendo. Que isso? Ainda não estou perdendo. Pontos duplos. Ih! Mais 9-9 que ele tra... Ah! Assume the form. Como que é? Sim. Eu não vi. Quer tirar umas coisas foda. Thrust. Ah, faz assim. É. Nossa. Eu consegui uns muito pontos. Nossa, conseguiu muito. Você fez um duplo ali, eu acho. E era um de 99 pontos. Nossa. Uhul. Good. Eu dei double good. Kill. Vamos, gente. Mano, não é possível, cara. Não voltar consigo. Voltar pro começo. Voltar pro começo. Ih, aí, ó. Assume the form. Choose and pluck. Eu olhei aqui do lado. Beitou. Assume the form. Choose and pluck. Aí. Era isso, era pra ter ido no laranja. Não, esse só foi maior. Será? Foi. Uma cara no fundo. Por pouco. Nossa, uma carinha, verdade. Não tinha visto, cara. O rosto. Vamos, galera.
Não é possível! Não é possível! Oi! Oi! De novo. Assume the form. Eat 20. Não. Ah, tem uns boosts. Não. Ah, forte. Oh! Boa. Não! Maldito. Não. Sai. Sai você, você liga. Sai. Sai você. Sim. Sai você! Não! Show. Não, não! Maldito! Ih! Não! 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 Eu tô tudo sapato! Eu tô sapato! Não! A gente tá na ordem, gente. Eu sou o segundo, ela é o primeiro. Isso. Tá na ordemzinha aí nas câmeras. Good. Aff, mano. Troca comigo. Eu não consigo sair do lugar, velho. Eu tô lá por 2 horas, não canto. Também não. Assume a forma. Ia lá de novo. Fica um pouquinho mais pra frente. É. Mais pra frente? É. Não, vai pra você pra frente. Esse aí, ó. Não! Você tá levando todas agora, viu? A primeira foi realmente só pra você treinar. Eu não consigo sair do lugar. Mas tá com muito mais ponto. Aê, obrigado. Todo mundo vai pra... Mas não é possível, cara! Obrigado. Não é possível, cara! Obrigado, obrigado. Assume the form. O medo. De novo. Tô, né? Eu tenho que falar mais baixo. Não. Né? Calma. Reel it in. 3, 2, 1, start! Mano, eu nunca consigo. Você é muito rápido. Você é muito cagão. Eu cago demais. Parabéns por ser o maior cagão da gente. Obrigado. Passa muito cocô. Ele já enrolou muita pipa, por isso que ele consegue esse. Pro próximo turno você só pode atingir a meta, né, o final, se o dado rolar. Ah, tá. Se você conseguir chegar lá exatamente no número certo. Então não é pra nada. Mas é só pra mesma, pra próxima rodada. É, então. Só se eu tirar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Só se eu tirar 6. Não faz muito sentido, Rita. Ah, eu ia fazer pular. Tá, a gente tem que fazer junto, então. Não. Cada um é um. Ah, é? Não, é pro outro lado, seu idiota.
Não, o meu tá indo pro lado errado. Ah, tá indo, tá contando. Tá contando. Tanto faz do lado. Vai, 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 vai. Não. Vai, vai. Vai, vai. Yes! Bro! Ah, mano. Umzinho. Eu achei que não tava contando, porque eu tinha girado um e não contou. Não, tudo faz o... É, se eu não tivesse tentado corrigir. Me dê metade dos seus pontos. Ah, pena mesmo. Ai, que merda. Você é com muito mais pontos que eu. E agora dá pra os pontos. É, se eu chegar lá eu perco mesmo assim. Gente, eu dei mó tapão na minha perna. Ó. É aqui, ó. Reach the goal. Ah, não! Ai, meu Deus, o crocodilo. Aqui, isso aqui é bom. Me dá. Não me deu, eu não consegui pegar. Não! Ai, que coisa nojenta. Oh, não! Vai quebrar isso aí. Não, eu caí da ponte, o que adiantou? O que é? Ah, nem a pau. Nem a pau. Oh! Oh! Vai, vai, oh! Vai, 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 vai! Eu tava fazendo assim com o controle às vezes, aí ele tava indo na direção contrária. É. Droga. Ah, era pra arranjar outra namorada pássaro pra você? Aí, eu tenho muito mais ponto que você agora. Tomara que caia um ou dois. Um ou dois. Um ou dois. Ah! É, que pena mesmo. Yeah. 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 Vamos, galera! Everyone else is bad at this. Bebê. Sai, vamos pro outro modo. Não quer desempate? Ah, vamos pro outro modo. Quer desempatar no mesmo? Sei lá, um jogo pra você. Aí você quer de novo. Peraí. Vamos ver o... Deixa eu prender meu cabelo. A gente jogou do hospital? Jogou meu primeiro, lembra? Qual que era? Era o doutor falando. Ah, verdade. Ah, esse aí não. Ah, dá pra ser o do box, talvez. Será que já não carregou o controle? Mas foi pouquinho, eu acho. Foi pouco? A gente precisa de um pouco mais de carregação. Tá. Vamos zin... Zin? Patá. Patá. Qual que você quer, então? Porque o do hospital eu posso ficar... Tá. É, Eu não sei. O da Medusa era muito difícil, né? É, dá pra ir no do soco. Tá. O soco é frenético. Se empatar. De cair no soco. Vem, então. Esse aí pode ser que não seja os dois ao mesmo tempo. É, só ela vai jogar esse aí. Eu, ó. E é rapidão. Eu. Faz a pose. Tem e já vai ter o minigame dela. Tem que fazer... Não. Mire no vento. Você fez o contrário. Ah, o vento não tava pra lá? Não, o vento tava indo pra trás. Ah! Era rápido, tá, é rápido. Entendi. Os dois, assim. Ah, entendi. Ai, saco. Ah, não, os dois conseguem, beleza, é, passa. Ninguém tem que fazer vida. Força! É rápido. Esse é muito frenético, gente. Tá. Aqui? Sai. Pera. Aqui! Não, esse é só não perder, exatamente.
E aí tem 4 vidas cada um. Perdeu, você perde uma vida. Ixi, agachamento. Boa. Nham, nham, nham. Era de sapo, era pra mim. Ah, era pra você. Vamos ver. Aqui. Era pro tubarão não te ver. É, então. Os dois, os dois. Ih. Ai. Boa, boa, boa. Deu tempo, deu tempo, deu tempo de empanar. Empanamos, empanamos. Dois. Os dois. Aqui. Nossa, eu não consegui. Eu nem sei, eu só, bem, só fui no reflexo. Droga, eu vou perder. Sashanista. Câmera. Eu não tava? Ai, você virou muito, eu acho. Ou pegou a câmera. Oh, meu Deus, só veio difícil pra mim. É, então, pra ele ver uns fáceis. Fácil? Entendeu? Como é fácil isso? Eu vou perder agora. Player one, tug of war. Water. Tem que baixar. Consegue no finalzinho! Nossa senhora! É agora a minha derrota. Chu-chu. Go! Stop at the station. Stop at the station. Mas onde é a estação? Aqui. Eu bati. Eu parei antes. Eu fiquei parando e indo, parando e indo. Não, mano. Foi muito rápido essa derrota, cara. Ai, mano. Quer de novo? Vamos. Esse foi muito rápido. Foi muito difícil. Melhor de 5. Você tá 2-1. Calma, gente. Big cheese. Que? Return curtsies. Ah, tá. Boa. Boa, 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 boa. Player 2. Fashionista. Find the cat. Era no bloco. Era muito atento. Não deu tempo, não deu tempo. Crouch in the zone. Baixa, baixa. Não, mas baixa na. Ah. Era ali. Droga, matei a Samus. Não fidei o cat. Lifter. Aham. Uh-huh. Você atrapalhou, eu atrapalhei. A gente errou os dois. Não, conseguimos. Ah, conseguimos? Só. Ei! Player 2. Massage. Massagem. Nossa, foi no finalzinho. A matava o rato. Já tô pegando o jeito. Eu vou matar o rato um dia. Boa! Finalzinho! Eu dei uma miradinha. Squad. Vamos lá. Player 2. Lobster. Que difícil, hein? Player 1, nice. Comi. Finalzinho! Tá ficando muito rápido. É? Tá muito rápido. Lifter. Leg. Mano. Um sorvete com dois pintinhos dentro. Player 2, at attention. Toda vez que não sou eu fico. Olha! É. Foi. Player 1, lobster. Face the ghost. Gotcha! Não entendi. Você olhou pro fantasma. É, mas eu não sei, eu não sei. Eu não sei, era fantasma. Player 2, fashionista. Match colors. Esse aí. Ah, entendi agora. Acho que tem que jogar ou fazer acho assim? Que é. Player 1, lobster. Gaze.
foi? Que lindo! Romance. Que lindo! Choo-choo. Go! Stop at the station. Eu não consegui parar. Como que para? Só para! Player 2, at attention. Era pra você pegar o táxi. Não, tinha na esquerda, tinha o carrinho que eu tinha aqui. Ah, tá. Face the wind. Ah, nenhum dos dois. Eu só girei e ganhou. 2-2. Agora é o desempate final, então. The obvious winner. Mais um nesse? Ou quer ir outro modo pra ser o desempate? Não sei. É claro. Quer ver o da... O da Medusa? Não, vai do hospital mesmo. Tá, esse a gente tem que fazer o que o doutor tá falando. É. E aí, mas aí é só duas pessoas como que vai votar, porque tinha o negócio do aplauso ainda. Ah, então não sei. Vê se carregou lá. Vamos sair dele, é o quinto, a gente tem que fazer o desempate. Vamos na Medusa aqui. Mas a Medusa é muito difícil. Então vamos no último do box. Pode ser. Deixa só o doutor voltar. Pode ser. Dá. Vai, vamos. Então. Não, vai do box. Olha lá. Hora da verdade. Player 1, scales. Cuidado. Lower what's heavier. Ó! Oh. Caraca, eu sou muito, nossa, boa, é muito de boa balança. De... Balança. Balançar. Love struck. Face the ghost. Não, não era esse lado. Então, eu virei pro lado certo. Ah, então era isso mesmo. Tem que virar pro lado certo, é. Eu virei pro lado errado. Player 2, fashionista. Face the camera. Aê, ó! Nice, tá uma linda! Player 1, fashionista. Find the cat. No finzinho! Show, jogado! Player 2, big cheese. Jump. Aê, eu consegui passar. Consegui passar. Eu não tava com drogas ilegais. Yes. Boa. Tug of war. Fly. Oh, não. Boa. Adeu. Eu achei que eu tinha perdido. Player 1. Tug of war. Pierce. Eu tenho que esticar. Eu já tava na frente, aí eu não conseguia. É, então, tem que ficar mais aqui, assim. Player 2, at attention. Steer. Oh, oh, yes! Yes! O que que era isso? Era alguma coisa. Player 1, fashionista. Joga. É só 2 mil, olha, duas mil repetições disso aqui, ó. Boa. Ah, tá, né? Então eu imaginei Player mesmo. Crocodile. Unroll. O que foi isso? Yes. Não sei. Eu não sei. Sky stretch. Crawl out. Uf. Player 1, big cheese. March. Qual que é? Como que é pra fazer? Marcha. Acho que é fazer ah, assim. Ah, era assim a pose? Eu achei que a pose era assim. Eu não sei, eu não vi qual pose que era. Player 2, tug of war. Eu tentei muito! Que tristeza! Fashionista.
colors. Não era isso. Era... Muito burro! Tô nervosa, gente, tô nervosa. Attention. A gente ficou só parado, é, então. Vai ter que tirar o desempate depois mesmo. Que desempate? É, então, esse empate vai durar mó tempo. Não, você é que foi um esse, bom oponente. Deixa pra próxima vez a gente tirar esse desempate tá aí. Tá bom, então. Tá empatado, gente. Tá empatado ainda. Tá empatado, sim, no coração dele.